o EMOPA quer aumentar as doações de sangue neste mês de festas juninas. Para isso, realiza a campanha Junho Vermelho, que ocorre em todos os hemocentros do estado, incentivando a empatia e a solidariedade, que ajudam a salvar vidas. Antes mesmo de se encontrarem, eles já compartilhavam algo em comum, o sangue. Em 2018, Patrícia sofreu um grave acidente de carro. Perdeu o baço, quebrou 4 costelas, perfurou o pulmão e teve hemorragia interna. Cerca de 60% do sangue do corpo dela foi perdido. Eu estava indo visitar o meu avô na fazenda, né? E aí acabou que o meu pai perdeu o controle do carro e a gente capotou. O carro capotou 7 vezes e eu fui cuspida para fora do carro. Para salvar a vida da jovem, que na época tinha 23 anos, a família e os amigos fizeram uma campanha de doação de sangue na internet. A história comoveu Ricardo, que doou uma das 5 bolsas de sangue que Patrícia precisava. Vim, fiz a doação, deu tudo certo. Uns 3 meses depois, eu, na estação das docas, encontrei uma amiga que na mesa que ela estava, estava justamente a moça. E aí ela me apresentou, ela ficou super agradecida, né? Me abraçou, me agradeceu. E naquele momento meio que foi uma virada de chave para mim. E aí eu disse, pô, vou tornar isso um hábito. Religiosamente, eu venho feito as minhas doações de sangue. Para incentivar que outras pessoas tenham a mesma atitude que o Ricardo, o EMOPA está promovendo a campanha Junho Vermelho. Ela abrange todos os hemocentros do estado e garante que mais vidas sejam salvas através da doação de sangue. O EMOPA, ele direcionou um calendário bastante extenso de campanhas de doação de sangue para esse mês de junho. Todos os dias nós estaremos com a nossa unidade móvel em algum segmento, né, fazendo a campanha de doação de sangue, bem como estaremos também colocando à disposição a nossa caravana solidária, que tem condições de trazer até 30 doadores dentro dessa caravana. Tá? Teremos uma agenda a cumprir também nesse mês de junho. Para ser um doador de sangue, é necessário ter, a partir de 16 anos, 50 quilos ou mais, estar alimentado e bem de saúde. E se bater aquele medo, o EMOPA te ajuda. Cada voluntário que chega aqui, ele precisa ter uma acolhida, né? Porque essa boa acolhida dele, se ele chegar com um pouquinho de medo, né? Se ele chegar ainda inseguro, isso é importante que, quando ele começa a fazer a doação dele, ele sinta essa segurança, porque se ele fizer bem a doação, ele sair daqui satisfeito, com toda certeza, ele vai multiplicar essa experiência para outras pessoas. Com todo esse cuidado, fica fácil salvar vidas. Por isso, há 5 anos, doar sangue faz parte da rotina do Ricardo. Nesse mundo que a gente está vivendo, né? Tão difícil, tão frio, acho que a gente poder exercitar a nossa sensibilidade com essa gentileza, poxa, Vamos dar uma chance, né, a doação. Naquele momento eu precisava de vida para continuar seguindo, sabe? Eu amo viver. Então, a doação de sangue para mim realmente foi receber um pouco de vida. O exemplo é o melhor incentivo, né? Quanto mais essa mensagem solidária chegar a muita gente, mais vidas podem ser salvas. Então, se você puder, vá ao EMOPA e doe sangue.